Palavras importantes, palavras importantes, palavras de amor, são palavras sem rancor, palavras de amizade, são palavras sem maldade, palavras de prazer. São palavras que acalmam sem bater, palavras do conhecimento, são palavras sem envelhecimento, palavras de paz com inteligência, são palavras ditas sem violência, palavras que dão casamento, são palavras que soam sem aborrecimento, palavras positivas, são palavras com ausência negativas, palavras de profundo carinho, são palavras que mostram de que não estamos sozinhos, palavras de profunda amizade, são palavras de alta curiosidade, palavras sem ferir, são palavras que eu quero sentir, palavras de dormir, são palavras que eu quero ouvir. Palavras para sorrir, são palavras que eu quero curtir. Todas essas palavras que de nossa boca chamam, são palavras que ficam e não enjoam. Todas essas palavras que eu escrevi com um pequeno lápis, são palavras que trazem paz e uma grande felicidade. Todas essas palavras que falamos em abundância, são palavras de tremenda importância. Todas essas palavras que eu tanto queria e conhecia, vão virar história e poesia. Tu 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 tu. Oh, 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 tu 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 tu. Essa música tinha palavras importantes, essa música poesia ficar somente por mim. Meu nome é Giliad, que está no meio, eu tenho 29 anos de idade, na verdade tenho 30 anos de idade, sou vegetariano, como carne com peixe, da mal, com a mel, também diante do noite. Hoje é dia 23 de junho de 2015, hoje é terça-feira. Essa música poesia foi criada no dia 14, na verdade ela foi criada apenas com poesia no dia 14 de julho de 2012, foi criada no ano de 2012, mas é isso aí. Palavras importantes.
Palavras de amor são palavras sem rancor. Palavras de amizade são palavras sem maldade. Palavras de prazer são palavras que acalmam sem bater. Palavras do conhecimento são palavras sem envelhecimento. Palavra de paz com inteligência são palavras ditas sem violência. Palavras que dão casamento são palavras que soam sem aborrecimento. Palavras positivas são palavras com ausência negativas. Palavras de profundo carinho são palavras que mostram que não estamos sozinhos. Palavras de profunda amizade são palavras de alta curiosidade. Palavras sem ferir são palavras que quero sentir. Palavras de dormir são palavras que eu quero ouvir. Palavras para sorrir são palavras que eu quero curtir. Tcha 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 ya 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 Todas essas palavras que de nossa boca chamam são palavras que ficam e não enjoam. Todas essas palavras que eu escrevi com pequeno lápis são palavras que trazem paz e uma grande felicidade. Todas essas palavras que falamos em abundância são palavras de tremenda importância. Todas essas palavras que eu tanto queria e conhecia vão virar história e poesia. Todas essas palavras que eu tanto queria e conhecia vão virar história e poesia. Todas essas palavras que eu tanto queria e conhecia vão virar história e poesia. Vão virar história e poesia. Palavras de amor são palavras sem rancor. Palavras de amizade são palavras sem maldade. Palavras de prazer são palavras que acalmam sem bater. Palavras do conhecimento são palavras sem envelhecimento.
Palavras de paz com inteligência, são palavras ditas sem violência. Palavras que dão casamento, são palavras que soam sem aborrecimento. Palavras positivas são palavras com ausência negativas. Palavras de profundo carinho são palavras que mostram que não estamos sozinhos. Palavras de profunda amizade são palavras de alta curiosidade. Palavras sem ferir são palavras que quero sentir. Palavras de dormir são palavras que eu quero ouvir. Palavras para sorrir são palavras que eu quero curtir. Oh, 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 oh. Todas essas palavras que de nossa boca chamam são palavras que ficam e não enjoam. Todas essas palavras que eu escrevi com um pequeno lápis são palavras que traz paz e uma grande felicidade. Todas essas palavras que falamos em abundância são palavras de tremenda importância. Todas essas palavras que eu tanto queria e conhecia vão virar história e poesia. Palavras de amor são palavras sem rancor. Palavras de amizade são palavras sem maldade. Palavras de prazer são palavras que acabam sem bater. Palavras de conhecimento são palavras sem envelhecimento. Palavras de paz com inteligência são palavras ditas sem violência. Palavras que dão casamento são palavras que soam sem aborrecimento. Palavras positivas são palavras com ausências negativas. Palavras de profundo carinho são palavras que mostram que não estamos sozinhos. Palavras de profunda amizade são palavras de alta curiosidade. Palavras sem ferir são palavras que eu quero sentir. Palavras de dormir são palavras que eu quero ouvir. Palavras para sorrir são palavras que eu quero curtir. Todas essas palavras que de nossa boca chamam são palavras que ficam e não enjoam. Todas essas palavras que eu escrevi com um pequeno lápis são palavras que trazem paz e uma grande felicidade. Todas essas palavras que falamos em abundância são palavras de tremenda importância. Todas essas palavras que eu tanto queria e conhecia vão virar história e poesia. Palavras importantes, palavras importantes, palavras de amor. Palavras de amor são palavras sem rancor. Palavras de amizade são palavras sem maldade. Palavras do conhecimento são palavras sem envelhecimento. Palavras de prazer são palavras que acalmam sem bater. Palavras de paz com inteligência são palavras ditas sem violência. Palavras que dão casamento são palavras que soam sem aborrecimento. Palavras positivas são palavras com ausências negativas. Palavras de profundo carinho são palavras que mostram de que não estamos sozinhos. Palavras de profunda amizade são palavras de alta curiosidade. Palavras sem ferir são palavras que eu quero sentir. Palavras de dormir são palavras que eu quero ouvir. Palavras para sorrir são palavras que eu quero curtir. Todas essas palavras que de nossa boca chamam são palavras que ficam e não enjoam.
Todas as palavras que eu escrevi com um pequeno lápis são palavras que trazem paz e uma grande felicidade. Todas as palavras que falamos em abundância são palavras de tremenda importância. Todas as palavras que eu tanto queria e conhecia são palavras que vão virar história e poesia.